Oi, gente, tudo bom com vocês? Então, espero que sim. Estou iniciando mais um vídeo e espero que vocês gostem. Como vocês podem ver, ó, tá bem cedinho. Já levantei, escovei o dente. Não pintei o cabelo tá todo bagunçado aqui. E subi aqui em cima para poder mostrar para vocês como que amanheceu, né? Aqui hoje. Tá um tempo maravilhoso. Deixei um pouquinho sem um som para vocês ouvirem o barulho da natureza, né, gente? Os passarinhos tocando, os passarinhos cantando. Tá cedinho, é 6 e pouca da manhã ainda. Agora eu vou fazer meu cafezinho da manhã e vocês me acompanham aí. Então vamos embora para mais um vídeo. Então, gente, olha que penca de banana linda. Enorme, né? Isso daqui é banana pão. Né, gente? Isso daqui é banana pão. Ela é de comer cozida ou frita. Aí depende da maneira que a pessoa quiser, né? Agora eu vou fazer meu cafezinho e essa banana aqui eu vou fazer para as crianças tomar café. Só não vou fazer agora porque tá muito cedo, estão dormindo. E eu não sei como que eles vão querer, se vai querer cozida ou se vai querer frita, né? Então vou deixar eles acordar, mas vou fazer meu café agora. Então, gente, terminei de arrumar a cama, né? Terminei de arrumar a cama. Agora eu vou ali fazer o cafezinho. Então, gente, agora eu vou fazer meu cafezinho, como vocês já estão acostumados aí, né, gente? Eu sempre com meu cafezinho aqui. Eu todo dia tenho que tomar meu cafezinho. Eu não fico sem tomar o café. O dia que eu não consigo tomar o café, o dia que eu não tomo, é porque eu tô doentinha. Agora, nosso cafezinho. Nós temos que dar graças a Deus em tudo, né, gente? É pelo café, é pela água, é pelo acordar de manhã cedo, né? Porque se não fosse Deus, nós não seria nada, né, gente? É pelo cafezinho da manhã, aqui ó, uma bananinha, né? Tem que dar graças a Deus que tem uma banana para poder tomar o café da manhã, seja ela frita ou cozida, da maneira que a pessoa quiser, né? Mas Deus providencia sempre as coisas para os filhos deles comer, né? Deus nunca deixa a gente desamparado, né, gente? Às vezes a gente pensa assim: ai, meu Deus, eu não vou ter isso para comer amanhã. Tenho só hoje, mas a gente pede Deus, a gente conversa com Deus e Deus providencia tudo sempre, né?
Igual eu tô meio preocupada com o enxoval do neném, da minha filha, mas Deus vai dar vitória, né, gente? Deus vai dar vitória, Deus nunca nos abandona, não vai ser agora que ele vai nos abandonar. Então, gente, vou tomar meu café, mas primeiro vou colocar as roupas para bater, né? Aqui é assim, gente, faço uma coisa, faço outra, faço uma, faço outra. Deixa eu botar essas roupas aqui para bater. Agora, tomar meu cafezinho. Então, gente, agora eu vou estender as roupas, né? Vou estender as roupas, mas vou deixar rolando um somzinho, porque tá tendo música ali fora. Aí pode dar direitos autorais, né? Já torci as roupas todinha aqui, tá no balde, agora eu vou estender tudo. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are. Cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. That's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Deixa eu guardar meu tripé aqui no meu quarto. Gente, eu acho que eu vou encerrar esse vídeo por aqui mesmo. Vou deixar ele pequeno. Meu tripé caindo aqui. Não pode cair não, gente. Aqui, ó. Vou deixar ele guardadinho aqui. Vou encerrar o vídeo por aqui, gente, porque hoje vai ser difícil de ficar gravando pra vocês, porque tá tendo música, né? E com música é difícil demais pra gravar. Vocês que gravam, vocês sabem como é difícil a gente ficar gravando com música, né, gente? Então, vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo. Um beijo no coração de cada um. Tchau!